Beleza. Ó, chefe. Bom, senhor Astrogildo, o acampamento é seu. Tem algo a dizer? O que eu quero dizer é que agora comigo aqui nós vamos ter muito mais brincadeira e diversão. Excelente, excelente! O senhor será um excelente, um exuberante chefe, senhor Astro. Né, Abigail? Astro. Eu, Astrogildo Contiki, neto de Ara Contiki, declaro que a partir de hoje este acampamento ficará conhecido como Acampamento Contiki, em memória a todo o povo indígena que aqui viveu e que é o verdadeiro dono destas terras. Criançada, silêncio! Brincadeira! Criança! Vocês são a alegria desse lugar aqui. Não vejo a hora que cheguem as próximas férias pra gente brincar e se divertir ainda mais. Bora festejar?